E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Lordes Mobile. Então estamos agora com a minha conta secundária, né? Então para vocês assim deve ter assim intervalo de alguns dias, né? Entre um vídeo ou outro. Mas pra mim que eu tô gravando, assim, tá um intervalo de quase duas semanas, mais ou menos, sem gravar. Por quê? A partir do castelo 22, né? A partir do castelo 20, as coisas, eles demoram muito pra evoluir, né? Então, o intervalo, assim, né? Da evolução, assim, demora muito, né? Então, uma coisa que eu posso mostrar pra vocês conforme o último vídeo. Se bem que eu também nem lembro o que, que tem do último vídeo, né? Já vou falar assim de um monte de coisas, né? Então eu tô finalizando aqui o Festival de Guildas, né? Que eu também já vou mostrar pra vocês. Deixa eu coletar aqui os presentinhos aqui, né? Nossa, ganhei dois escudos de 8 horas, que maravilha. Escudo sempre é bem-vindo. Mas vamos lá, deixa eu falar sobre a minha conta. Referente ao meu último update do... Então, a gente tá com o castelo 22 e eu fiz assim todas as construções para o 22. Ó, tá tudo level 22. Menos esses três aqui, que também esses três não são fundamentais para você poder upar, né? Aí eu upei aqui as construções de farm, essas construções, tipo a torre, a muralha, o cofre, o caserna, o enfermaria. Eu também dei uma melhorada aqui também nas de coleta, né? Então eu dei uma pequena melhorada aqui. E também nos casarão, né? Essas coisas assim pra também não ficar assim tanto pra trás, tá? E meu escudo assim já tá quase terminando, mas eu vou já... Talvez eu renove, né? A missão de território eu não tô usando. Eu tô acumulando pra depois usar um bônus que vai me dar 25% a mais de experiência, né? Então, esse aqui eu vou tentar evitar, né? De usar. E o que mais que eu ia fazer? Oh, caramba! Oh, esse negócio assim enche o saco, né? Então como você faz pra tirar? Você clica aqui no Function e tira no... Cadê? Coliseu. Vou tirar do Coliseu. E cadê? Idol. Turf Quests. Eu vou tirar. Então não vai ficar brilhando toda hora me fazendo clicar, né? Então isso aqui eu vou... É isso que você faz, assim. Aí eu evito de ficar clicando nesse Turf Quest ou Missão de Território. Que mais que eu ia fazer? Se bem que esse aqui já tá pra finalizar o up. Aí eu fiz todas as construções, então... eu podia também ficar um pouco mais aqui pra upar as outras construções, né? Mas acho que vale a pena eu dar uma melhorada aqui no meu castelo, porque eu quero fazer mais tropa. Porque o meu abrigo, assim, também, ele já tá no máximo, por exemplo. Deixa eu ver. Eu fiz tropas que caibam no abrigo, que é 132 mil de tropas, né? E eu tenho atualmente 132 mil e dois soldados a mais, então... Eu fiz assim tropas na quantidade exata, né, que caiba no abrigo. É, eu gosto de fazer isso porque, tipo, eu não quero ficar fazendo acampamentos, né? E caramba, deixa eu fechar. Ah, pera um pouco, fiz besteira. Né? Eu fiz isso mais pra acabar com aquele ponto de exclamação que enche o saco. Guild Fest. Falta só mais algumas ajudinhas para poder finalizar aqui o Festival de Guildas, né? Que também tem uns presentes até que interessantes, né? Então tem esses aqui de presente, alguns baús. Então é sempre bom você também participar, né, do Festival de Guildas, que é bem interessante. E acho que o pessoal também não vai conseguir atingir o level 10, né, de presentes.
que seria bem interessante. E que mais que eu ia fazer? Ah, então, para eu poder upar aqui, eu preciso assim de bastante recurso, né? Mas demorou assim um pouco porque eu dei uma focada na minha conta principal. Que eu também já vou começar a fazer vídeos na minha conta principal. Por quê? Ó, esse aqui vocês sabem que é minha conta secundária, né? Aí tem a minha conta principal que tá no castelo 24. E acho que ontem mais ou menos eu coloquei ele pra castelo 25, né? Então ele já vai pra castelo 25. Acho que depois de uns 28 dias mais ou menos, né? Então o que que eu fiz? Ontem, entre sexta e... entre um ou dois dias, eu só fiquei farmando. E a conta secundária ficou mandando o recurso pra conta principal, pra poder upar o castelo pra 25, né? Agora eu vou fazer o inverso, vou pegar os recursos que eu farmei da conta principal e eu vou mandar aqui pra conta secundária. Então vocês podem ver, eu tô logado no meu celular e eu vou mandar recursos para a minha conta secundária. Espera um pouco, deixa eu mandar recurso, eu vou mandar... vou mandar hitvens, que são os minérios. Aí vocês podem ver, aí ele tá ficando verde e tá saindo aqui um carrinho, né? Então eu tô mandando recursos, né, da minha conta principal para a minha conta secundária, né? Em relação a arroz, né? Em relação a... aí vou ter que usar os recursos que tá no... que tá na bolsa, não tem jeito. Eu também não vou ficar sempre tentando pegar, farmando ao máximo, porque senão vai demorar muito, né? Então eu vou esperar chegar aqui os recursos. Acho que falta uma boa quantidade, ó, 5 milhão, 3 milhão, né? Falta bastante coisa aqui pra upar, mas eu acho que dá com... e vai demorar 8 dias pra upar. Mas eu acho que se eu usar os acessórios, né, ele baixa pra 5 mais ou menos, eu acredito eu, né? Então ele pulando pro castelo 23, acho que não tem o que mostrar. E tem esse aqui, Virgil Way, né? Que eu mostrei no dia em que lançou, né? Usando minha conta principal, então acho que não vale a pena, né? Mostrando esse vídeo novamente. Aí eu recebi 2,5 milhão de minério. Aí eu vou mandar mais recursos para minha da minha conta principal para minha conta secundária, né? Para também não ficar assim tanto no negativo. Espera um pouco, deixa eu ver se as minhas coletas também. Acho que eu vou pegar minhas coletas de volta. E referente a meus familiares, caracas. Deixa eu colocar aqui. Aí eu vou colocar o set de familiar. Meu aquífero tá no level 40, né? Ele tá me dando entre 35 a 70 STA ou VIGs, né? Então são algumas coisinhas que demora pra evoluir, né? Aí eu vou colocar aqui para 7 de arroz. Então eu coloco o Research. Aí eu coloco esse aqui, armadura, cover e meio. Aí vocês podem ver que a quantidade de arroz ele fica um pouco acima, né? Mas ele fica estável, ele não fica no negativo. Então isso é uma das coisas que eu consegui realizar. Aí que mais que eu ia fazer? Eu vou mandar esse aqui, esse aqui, esse aqui. Aí tô mandando mais recursos. Acho que eu também vou coletar aqui. Aí eu tô retornando aqui minhas coletas. Eu já vou botar o meu castelo pra upar. Então assim não tem... não tem assim tanta novidade, é mais pra pular de um level para o outro.
Aí depois que eu pular pro castelo 23, eu vou mostrar da minha conta principal, né? Que acho que não vai mudar, né? Do castelo 23 para 24 não vai mudar muita coisa. Opa, vamos ver. Aí eu recebi aqui os recursos. Ó. Acho que de minério já tô full. É, já tô full aqui. Então, a diferença é mais ou menos de 3 milhões. Acho que eu tenho recursos na bolsa, né? Espera só chegar esses dois aqui. Esses. Deixa eu dar uma acelerada aqui, vai. Ele tá chegando. Mais minério. Aí também tô querendo upar o castelo, porque com isso aqui ele também automaticamente que amplia as tropas que podem ser protegidas aqui no abrigo, né? Então isso também é um dos motivos de eu estar upando aqui o castelo, né? Então, e fora que eu também quero fazer mais tropas T3, né? Mais tropas para poder também ajudar a fazer os ninhos um pouco mais, como é que fala? Mais fortes, por exemplo. Eu só tô conseguindo com a minha principal e a secundária somente no ninho 1, então eu quero aumentar um pouco mais de poder para poder começar a fazer ninho 2 somente eu e a minha conta secundária sem depender de ninguém, né? Então esse também é um dos meus objetivos, né? De tentar upar o meu castelo, tá? Então vamos lá, deixa eu dar uma acelerada aqui no casarão. Eu uso esse aqui, mais esse aqui e mais esse aqui. Belezinha! Upamos aqui o nosso casarão. E nós vamos upar agora o nosso castelão. Eu vou colocar o Go Change, Construction, aí vai reduzir para 7, é, reduzir um dia, né? Então, tá bom. E vamos aqui usar os recursos guardados, dane-se, vou gastar mesmo. Pronto, aí estamos pulando para o castelo 23. Aí do 23 eu. Aí depois do 23 vou upar assim para todas as construções necessárias, né? Que também vai demorar muito, porque vai demandar muito recurso. E depois vou realmente focar nas construções de farm, que estão assim bem atrasadas, né? Então eu vou dar uma atenção nisso aí. Né? E o que mais? Eu tô com ouro. Deixa eu ver, será que eu tenho pesquisa de... Ah, tem isso aqui. Tem quantos dias? Um dia. Um dia. Se bem que eu posso até usar, né? Mas... acho que eu vou usar só amanhã. Então já estamos upando aqui o nosso castelo, né, para o level 23. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu posso trocar usando o dinheiro. Não tem. No tiene! Espera um pouco, deixa eu... Então acho que eu vou devolver o ouro para minha conta principal, talvez. Deixa eu ver. Acho que eu vou devolver ouro para minha conta principal. Eu vou mandar ouro para minha conta principal. Ouro! Yes! Né, então... é, a gente faz uma troca, né? Entre a principal e a secundária. E os dois, ambos se ajudam com os recursos, né? E a minha conta principal, já que tá fazendo a construção, né, pro castelo 25,
Então eu vou ter muito recurso sobrando para fazer pesquisa, né? Então, se pesquisa também está demorando quase dias, semanas, então o que tiver sobrando eu mando para minha secundária aqui e ambos vão se ajudando, tá? Então acho que é isso. Eu evoluí bastante, né? As minhas construções, os familiares, eu upei isso aqui também, né? O CDB, né, o investimento em gemas, agora ele tá dando quase 90%, então se eu colocar 14 mil, ele vai me dar, depois de 30 dias, 26.600. Eu só não consegui upar mais essa construção, porque ele precisava do castelo 23, ó, né, então não dava para melhorar mais do que isso. Então, são coisas que fica travado, né, o castelo 23, né. Aí pronto, já mandei aqui o ouro. Aí acho que é isso. Deixa eu colocar as minhas construções aqui para farmar, né? Cadê? Deixa eu colocar aqui para research. Cavalo e meio para ter produção de comida e esse capuz também que vai dar produção de comida. Aí belezinha, deixa eu colocar aqui, né? Vou colocar arroz, cadê? Arroz. Ô, curcus, cadê arroz? Ah, depois eu ponho. Então, é mais um update sobre a minha conta secundária. Depois que terminar aqui o up, né, do castelo, talvez eu faça um vídeo, né, mostrando o que tem, né, no castelo 23. Depois disso, eu acho que eu vou pular para minha conta principal, mostrando o que tem, né, do castelo 24. E depois o upgrade para o castelo 25. Então, os próximos vídeos, só vou gravar mais um vídeo com a minha conta secundária, né, para ver o que tem de novidade. E os próximos serão somente com o castelo, minha conta principal, tá? Ah, tem os heróis, né, que esqueci de mostrar, né, Tadler knows everything. o trapaceiro, ele já tá no level master, né? Ah, tem que colocar esse aqui. Pra regenerar mais rápido a energia, né? Mas aqui tem um maldito quest. Deixa eu Tadler mostrar knows aqui. Pra everything. pegar essa bota, tem um maldito quest aqui. Desse Criança da Luz, que é muito difícil. Eu tenho que masterizar, terminar com 3 estrelas, né? Mas os meus heróis, eles ainda estão muito fracos. Então vou evoluir um pouco mais e fazer essa missão do Criança da Luz. Que demora pra Tadler eu knows conseguir everything. fazer com 3 estrelas. A Scarlet Bolt também já tá quase. Falta pouco, só mais 8 moedinhas pra eu poder dar uma upada nela. Cara, acho que eu vou gastar, velho. Será que eu consigo? Acho que vou tentar, velho. Vamos lá. Quanto eu tenho? Eu tenho 11, vamos gastar. Nossa, falta só mais 4. Vou gastar. Aê! Falta só mais um. Vamos lá. Só mais um. Aê! Então, nós vamos colocar ela para o level master. Então, vai demorar 1 dia e 6 horas. Então, Scarlet Bolt também ela já vai para o ranking 7. Não, não. Ranking 7 não. Ela vai pro. Por isso aqui, né? Vai pro dourado, né?
E o próximo que eu vou focar vai ser no Homem da Palavra, porque ele dá bônus de infantaria e produção de comida, que eu também quero melhorar bastante, né? Então esse vai ser o próximo herói que eu vou focar depois da Scarlet Bolt. Isso na minha conta principal também estou fazendo a mesma coisa, tá? Então acho que é isso. Eu vou tentar dar uma destravada aqui. Eu tenho que fazer aqui essa missão aqui no normal para destravar o elementarista. Então eu tenho que fazer só mais essas duas missões, né? Então vou tentar fazer isso aqui. Mas eu também tô sem STA, então isso eu vou deixar para depois, tá? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer coisa, deixe seu like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!